Hoje é o Dia Mundial da Doação de Sangue e na região Nordeste Mineira, um mutirão de coleta foi realizado na manhã de hoje. Fantoni Pierce e Vitor Cui foram à unidade acompanhar a iniciativa, né? Ô Fantoni, onde é que você tá, meu filho? Nós estamos no Banco de Sangue do Hospital Santa Rosália, o Hemotone, que atende pelo menos 5 instituições hospitalares de Teófilo Otoni e também de outras cidades, onde alunos da Faculdade de Medicina de Teófilo Otoni, da UFVJM, realizaram um mutirão para doações de sangue. E isso é em função da necessidade que eles perceberam no curso e principalmente no que eles vão enfrentar em breve, quando estiverem habilitados para enfrentar essa situação. Vou conversar rapidinho com a Yandra aqui. A Yandra, valeu a pena tanto esforço? Valeu sim, com certeza. O sentimento, após ter doado agora pela primeira vez, é de muita gratidão. Ainda mais vendo quantas pessoas estão ali também esperando para realizarem essa doação. Você já está vendo o seu futuro quando estiver habilitada? Sim, sim, se Deus quiser. Bom, a Estânia Comédias, a situação, e aqui do lado de fora, só para a gente ter uma ideia, não é, os alunos, os universitários também vieram aqui do lado de fora para trazer uma porção de atrativos, igual a gente tem aqui. Olha, tem chaveiro, mostra aqui, menino. Aí, ó, chaveirinho, tem docinho para quem veio fazer doação, tem aqui brindes, bolo, vou esperar a hora do bolo, viu? É, e toda a decoração feita pelos alunos. Conversar, foi muito difícil organizar essa ação? Um pouquinho, foi um pouquinho trabalhoso, tomou um pouquinho de tempo, o curso já é um curso bem tomador de tempo, já tem uma carga horária extensa, mas foi muito bacana, foi algo muito agregante, foi algo que teve muito valor. Então, a questão do tempo também foi só um momento também para fazer uma conscientização e uma união entre nós estudantes. Você é da cidade de? Aricanduva, Minas Gerais, perto de Capelinha. E é fácil conseguir doador de sangue lá em Aricanduva? Geralmente é mais fácil quando precisa, aí que alguém anuncia, aí a gente faz meio que com a caravana, só que lá a doação vai para Diamantina, né? Aí a Angelândia já vem para cá, aí a gente mais é melhor conseguir lá para o Banco de Sangue de Santa Rosália em Angelândia. Tá vendo, Nicomedes? É o esforço dos universitários que já estão prevendo o que eles vão enfrentar em breve. E aí, Nicomedes, você doa sangue? Não? Espero que sim, né? Fantoni Pierce para o Balão Geral. Ah, ele já respondeu por mim, né? É, o Fantoni, você viu? Você deu sangue? Não! Aí daqui a pouco ele... Ah, espero que sim! Aí, Fantoni!